sua casa quer queres. Sua área de serviço está pedindo mais modernidade. Lava roupas 10 quilos, somente R$68 mensais. Centrífuga de roupas 10 quilos, apenas R$22 mensais. No Queirish, a parcelinha que cabe no seu bolso. Lava roupas 4 quilos, somente R$19 mensais. Sua casa quer Queirish. Aproveite e compre também pelo site.